I need somebody to hear, somebody to know. Poder voltar aqui no canal, tá? E é isso, meus amores. Eu espero que vocês gostem de acompanhar a gente, tá bom? Tô assim chorando, gente, mas não liga não, tá? E é isso. Um beijão
E eu espero que vocês gostem do vídeo. Então, meus amores, vim mostrar pra vocês aqui como é que ficou a minha mesa, ó, da ceia de Natal, tá? Eu não gravei pra vocês, gente, passo a passo do que eu estava fazendo, porque eu estou passando muito mal ainda dos enjoos e eu não tava, sabe, com paciência pra poder estar gravando, fazendo cada comida, cada coisa, porque vocês sabem que dá muito trabalho, né? Então, tava aqui fazendo, minha mãe me ajudou. E esse aqui é o resultado final da minha mesa posta de Natal que eu falei pra vocês que eu ia fazer. Não ficou lá essas coisas, porque eu tava bem desanimada. Então, eu inventei isso aqui de última hora. Eu coloquei esse guardanapozinho aqui com esses coraçãozinhos que eu já tinha do jantar do aniversário de casamento, que eu fiz esses coraçãozinhos aqui. Então, aproveitei eles e usei aqui com esse guardanapo de papel mesmo, tá? Só pra não ficar sem guardanapo, porque eu não terminei de comprar as coisas. Tava bem, bem desanimada mesmo. Mas como eu tô com visita, meus sobrinhos estão aqui, minha mãe, né? Então, eu me esforcei pra poder fazer uma ceiazinha pra gente, né? E é isso aí. Ficou assim. Esse manjar aqui, gente, ele quebrou. Então, eu tirei a parte que quebrou e deixei ele assim. Ficou parecendo que tirou uma fatia, mas não. Que quebrou, então eu improvisei ele assim mesmo. Né? Aqui tem uma rabanada também que eu fiz pela primeira vez, eu fiz a rabanada. Tem uns pãozinhos de queijo aqui. Aqui tem um pudim. Tem um pavê. Peguei todas essas receitas, tudo na internet, gente. Aqui está meu pernil. Farofa. Aqui é uns salgadinhos que eu já comprei pronto, esses aqui. Essa saladinha aqui, macarronese e arroz. E é isso, gente. Tá assim minha mesa do Natal. Eu espero que vocês tenham gostado. Uma hora depois. Estamos aqui, meu Pai, reunido para te agradecer, meu Deus, por mais um ano, meu Senhor, que o Senhor tem nos concedido. Obrigado por tudo, meu Deus. Continua abençoando, meu Senhor, minha família. Toma nas tuas mãos, meu Pai, usa da tua grande e infinita misericórdia, meu Senhor. Eu só tenho que te agradecer, meu Pai, por tudo, meu Senhor. Muito obrigado por essa oportunidade que o Senhor nos concedeu para estar aqui juntos, meu Senhor. Obrigado. É o que eu te peço, meu Pai. Te agradeço em nome de Jesus. Some trouble.